Otávio mandou pra frente. Subiu o Caio. A bola chega no Tito. Controla, puxou, grande lance. Olha o Thiago Rômulo, vai marcar, bateu! Gol! É de Thiago Rômulo aos 42 do primeiro tempo. De primeira chegou concluindo. Para o Thiago Rômulo, chega com o perigo no contra-golpe, o Operário, Thiago Rômulo pedalou, passou, grande lance, bateu na área, bateu! Mais à frente, o trabalho com o William, Thiago Rômulo, já vai para o lance individual, ele abusado, hein? Partiu ali, a velocidade, William na lateral.